Voz do Brasil. Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir Enem. 4.500 estudantes de duas cidades catarinenses tiveram as provas suspensas por causa das chuvas. O exame será realizado até o fim de novembro. Quase 8 milhões de alunos vão fazer as provas do Exame Nacional do Ensino Médio neste sábado e domingo. Estudantes devem estar atentos ao horário sem manobras fiscais. Ministro da Fazenda afirma que neste ano o governo repassou corretamente os recursos a bancos para o pagamento dos programas sociais. E ainda, hoje é a abertura dos Jogos Mundiais Indígenas. A presidenta Dilma participa do início da primeira competição que reúne índios de 24 países. Estas e outras notícias daqui a pouco às 7 da noite na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá. Boss! Awesome.